Vai, tá filmando. Eu passo correndo aí. Mas ele balança, A meu. vaca lá no rio, O lá. pessoal passou de Olha, moto, filha, a vaca lá no rio. Pera aí. Ih, mas pô, a moto é pesada, né? Fui eu que balancei. Não, ele tá andando lá, olha, olha, balançando, ó. Corre na água, tá louco?